por que você não faz assim? Pega o QR Code lá, pega o celular, afasta um pouco, mostra só o QR Code, pronto. Que? Peraí, que é essa? Ai, fala galera, beleza? Aqui é o Francisco e hoje temos participante que é o Gutinho. Ele também no canal. Tá, deixa eu falar uma coisa só. É o meu canal. Pesquisei, Gutinho. Ou arroba, que não vai aparecer, arroba Gutinho 547. Vai aparecer, cara. Pelo arroba sempre. Tá, gente, a gente tá decidindo qual jogo nós vamos gravar. Ok. Que tal? Ai, meu Deus do céu, não consigo decidir. Não consigo decidir. Peraí, deixa eu ver entre os jogos que eu tenho. Flopa, não. Olha, eu nunca joguei esse daqui. Não, cara. Parece legal. Eu já sei um aqui, ó. Um aqui, ó. Aqui. Qual? Cadê? Eu gostei. Não, esse. Será? Eu gostei desse daqui, ó. O jogo mais fácil do Roblox. Aqui, ó. Por que a gente não gravou esse jogo mais fácil? Não, peraí, esse aqui é só uma pessoa. Parece. Bora! Achamos um jogo... É bem legal. Pior que é bem legal. Eu já jogo. Eu tô no checkpoint 12. 14. Olha, gente, não olhei que a skin dele é uma menina, né, Guta? Que apareceu. Pior que é uma menina. Não julguem, tá? Eu não sou... Você tá indo no 2, né? Eu vou ter que voltar lá do 1. Vou ter que voltar, acho que lá do 0, porque é... Não. Pior que sim, cara, pra mostrar todo o hobby. Né? Gente, eu vou querer mostrar todo o hobby. Por fazer o quê? Voltar do 0! Peraí, a gente vai pro 0 ou a gente vai pro 1? Pro 0. Ai, gente. Guto! Eu fui sortudo, sabe por quê? Não, vem aqui, cara. A gente tem que ler as placas primeiro. Ô, Guto, eu não sei sortudo, sabe por quê? Sim, porque veio Pato Verde. E ele é palmeirense. E eu amo verde. Corintianos, eu sou corintiano. Tem gremianos, na verdade. Gremista corintiano. Obrigado por 1 milhão de visitas, obrigado por 10 milhões de visitas, obrigado por 25 milhões de visitas, obrigado por 5 milhões de visitas. Coração. Uma ilha de cogumelos. Bora ler a placa dessa ilha. Não cai. Eu não quero perder esse pato. Peraí, deixa eu ver uma coisa. O que tem? Eu só não li isso daqui. Nem eu. Disponível no menu Game Pass. Pra gente digitar o pato. Tem muito mais pássaros. Dá-lhe um menu para alternar entre todas as folhas de pasto. Adiciona 4 astros, tá bom. O nome do jogo é... Óbvio, mas você é um pássaro. E por algum motivo às vezes fala pato. Né, Guto? 250 metros, atualização liberada. Tá, bora. Essa é uma placa. A boa sorte, eu acredito em você. Não acredita em mim, porque eu sou horrível. Aqui... Deixa eu ativar o shift lock. Eu já sou o primeiro... Vocês querem ver o teletransportar, galera? Pera. Vai teletransportar aí? Brincadeira, deixa eu voltar. Me espera aí, Zé. Ih, cara, zero o teu. Eu só tô seguindo aqui o caminho. Eu vou te esperar no nível 1. Tá. Não, cara, não teleporta. Se não... Tá, ó, eu tô literalmente seguindo uns caras aqui. Porque eu não... literalmente você seguiu os caras. Porque eu não lembro... não. Um cara que acaba caindo. Essa aqui vai ser difícil, cara. Fácil. Você não é amarelo? Não, sou... Não, eu sou branco. Garoto, meu lugar favorito. Licença, por favor. Você vem aqui. Garoto, meu lugar. Vocês nem viram isso, galera. Eita, não. O quê? Que eu subi, só que nem caí. Garoto, meu lugar favorito. Sobe na tocha. Licença, por favor. Não dá. Tem que ser daqui. Eu vou sair. Quase. Se desse pra subir um pato no outro, seria muito bom. Nossa, zoeirinha. Será que dá? Não dá, né? Não vai dar. Oxi! Olha, eles pensam que eu tô tudo travado. Tá parado. Ai, cara, foi quase.
Não, na verdade o nome do meu canal é Gutinho do Grêmio. É verdade, né? Não, é Gutinho. Não, é Gutinho. Você esqueceu, ainda não deu pra mudar pro Gutinho. Depois de 2, ainda você esqueceu que só dá pra mudar pra Gutinho do Grêmio semana que vem? Essa semana que vem. Uhul! Eu quase caí. É, quase que a gente vira A frango. gente tem que ir pra cá. Vamos explorar a casa? Quase que a gente vira um Não frango. tem nada. Só tem uma mesa. Só tem uma mesa. Quase que. Destruir. Ô Guto, me explica, por que será que nas tochas. Por que será que quando a gente sobe em cima das tochas a gente não vira frango assado? Não. Deixa eu adivinhar, vou voltar lá desde o 0, né? Sim. Não. Não, eu voltei do 2. Sim, porque o seu checkpoint que você tava era do 2. Deixa eu descer aqui. Não, não era isso. É aqui perto, cara. Eu sei que você tá aqui perto. Onde é que você tá? É porque eu quero. Só faz... É porque... Daqui, ó. Não. É que eu quero descer até aí. Entendeu? Eu quero descer até aí. Vai dar... Onde é que você tá? Ai, caramba, onde é que você tá? Me diz onde é que você tá. Peraí. Achei. Eu acho que eu achei. Não, minha frase, eu acho que eu achei. Não, não é você. Não sei. Eu tô... Onde é que você tá, cara? Eu tô em cima da casa. Eu não sei onde é que tá a casa. Vou ter que me matar de novo, gente, só pra encontrar essa merda da casa. Eu sei que eu tô... Não se mata. Epa, o renasce verde. Nossa, cara, que sorte. Verde é minha cor da sorte. Vai, porque eu não consigo mais teleportar. Aê, pô. Ai, meu Deus. Eu te vi. Eu sou tava verde. ali. Você tava ali. Eu acho que eu... Será que eu consigo enxergar? Enxerguei. Eu não enxerguei. É só pular. Onde é que você tá? Tô em cima da árvore. Pera, volta pro 1. Eu tô no 1. Vou voltar aqui, ó. É, no checkpoint. Eu tô te vendo. Tô te pulando. Enxerguei. Isso, sou eu. Tô chegando, Guto. Tô chegando, Gutinho. Pula. Ai, cara, não vai dar certo. Não! Cara. E lá vamos nós pra dificuldade de novo. É a maior dificuldade do Zé. Que o celular do Zé, tipo, cara... É muito lagado. Vocês viram, né? É muito lagado. Não! Ele não consegue. Não é só por isso, cara. Eu também sou ruim nessa parte. E ele também é horrível. O problema é que às vezes o problema é que às vezes meu pato não pula. É verdade, isso acontece. A gente clica pra pular, o pato vai lá e não pula. Você nem tá me vendo. Eu tô vendo. Socorro, gente, me ajuda aqui. Como eu queria que desse pra subir em cima dos outros patos. Vai lá, eu dou essas brincadeiras, eu caio. Agora quer ver, eu vou chegar aqui. Meu Deus. Não. Gente, das uma. Ou apertei pra pular e não pulou, ou não apertei pra pular. Ou ele... Peguei. Que eu caio. Ô, galera, acho que melhor vocês vão baixar 50 minutos pelo celular. Mano, é sério, cara, vocês não acreditam em mim, meu áudio tá bugado. Edu. Esse meme. Eu adoro esse meme. Galera, melhor você não... Galera, acho que é melhor vocês não baixarem 50 pelo... Mano, eu tô falando sério, cara, vocês não me escutam. Pero meu áudio tá bugado. Edu. Eu não lembro o resto.
Eu lembro. Nossa, olha que azar eu tive. Eu nasci um pato rosa. Sério? Aham. Eu pensei que você era aquele verdinho. Não, cara, eu morri. Ai, eu não consigo mais pular. Consegui, cheguei. Cara. Ah, você tá na caverna? Eu acabei de entrar na caverna. Nossa, cara. Meu Deus, eu vou bater. Oi, como é que tu conseguiu? Por favor, não morra. E ele morreu! O inesperado aconteceu. Eu não vou te esperar, não. Me espera, cara. Por favor. Denis quer meu beijo. Denis quer a brava. Eu adoro essa música. Qual música? Cheguei. O nome da música é Rentinho, cara. Esquece. Oi, galera. Acho que melhor vocês não baixar esse belo celular. Mano, eu tô falando sério, cara. Vocês não acreditam em mim, mano. Meu áudio tá bugado. Edu. Eu tô literalmente dentro da caverna. Tô esperando aqui. Edu. Meu áudio tá bugado. Edu. Eu tô... Olha aqui. Esse é um pato amarelo. Eu também sou pato amarelo. Meu áudio tá bugado. Edu. E ele não morreu, galera. Eu cheguei. Ele deu a vida. Oi, galera. Às vezes eu esqueço. Mas é por aqui. Primeiro checkpoint. Nós vamos tentar chegar pelo menos até o segundo checkpoint. Eu tô no 1. Nós estamos no 1. Até agora que não é só isso. Denis é braba. Denis quer meu beijo. Denis quer a drada. Como é que você subiu? Ué? Você não viu? Nossa, cara. Nós dois morremos. Nós dois estávamos de amarelo antes. Você sabe que quando a gente entra na caverna a gente fica mais amarelado por causa da luz, né? Oh, meu Deus. Você não entende? Isso, meu Deus. Consegui. Quer ver que eu vou cair? Quer ver que eu vou cair nesse patifar? Não, é só você fazer isso. Consegui. Esse vem aqui. E meu celular trava e eu não sei qual é o caminho. É só você pular pro lado. Não. Daqui a pouco. Não. A gente é irmão. Daqui a pouco, Vini. A gente já vai jogar. O laguinho tá aqui, mano. We are the champions. Laguinho. Gente, deixa eu comentar um pouco o volume. Tá? Vem aqui em cima da casa. É legal. Legal. Não quero. Vamos continuar o caminho. Tá, por que nós vai agora? Ali eu sei que não é. Ah, pra cá? Não. É tipo, a gente tem que subir na casa. É mentira. Olha a cobra! Você tem que subir aqui. Sobe. Fácil. Eu já sei onde aqui. Tem que Desce. We are the champions! E ele? Agora vai. Repita comigo, crianças. We are the champions! Consegui! O Zezinho. Estamos chegando no checkpoint número 2. Amor. Garoto, meu lugar favorito. A gente já não tá no 2? Licença, por favor. Eu não preciso nem pular. Você sabe. Na verdade, nós dois não precisamos pular, mas você quis pular pra dar mais adrenalina também. E esse aqui foi o que eu consegui chegar ainda. É porque eu... Mas bom, gente, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa um like no canal que vamos sim. Vai ter parte 4. Se quiser parte 2, né?
É, parte 2, parte 3, parte 4. E vamos no canal do Guto. E falou! Tchau! Tchau!